Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícias e em coletiva de imprensa aqui na Arena da Amazônia, o governador Wilson Lima informou que deve trazer para a pauta e discussão da sociedade o assunto da reabertura do comércio para a exploração do gás natural. Inclusive, na manhã desta quarta-feira, o presidente da Assembleia Legislativa, Josué Neto, taxou o governador Wilson Lima de mentiroso, pois ele havia prometido fazer essa reabertura aí da questão do gás natural, mas não cumpriu. Wilson Lima informou que sobre essa questão ele deve trazer o assunto para a sociedade, já que a União é que legisla sobre a questão dos recursos minerais aqui do estado. Ele informou inclusive que teria até um risco de fazer aí algum tipo de medida, tomar algum tipo de medida que pudesse viabilizar ou não a questão do gás e depois ser impedido pelo governo federal, já que seria a União, segundo Wilson Lima, é quem legisla sobre essas questões. Mais informação sobre esse assunto você acompanha aqui no Portal Norte de Notícias.